A Sala Preta no campus Tancredo Neves se tornou uma hospedaria em uma velha estrada. Este foi o cenário em que o Grupo Z de Teatro apresentou o espetáculo O Grande Circo Ínfimo. No roteiro, as escolhas e destinos de ex-integrantes de uma trupe circense. O Grande Circo Ínfimo fala de uma trupe, ex-integrantes de uma trupe circense, que se encontram, meio que por acaso, na frente de uma hospedaria, uma venda, que fica numa estrada que já foi uma estrada de grande fluxo, mas que depois da construção de novas vias ficou abandonada. O circo, por sua vez, deixou de existir porque com o surgimento de outras formas de entretenimento também foi deixando de despertar o interesse. Então encontram-se ali a dona dessa hospedaria, os ex-integrantes dessa trupe circense e são todas pessoas que de alguma forma perderam o passo, perderam o domínio das coisas, se tornaram esquecidas, obsoletas. Através do encontro dos personagens, o espetáculo aborda a velocidade das mudanças e novidades no mundo contemporâneo. E essas pessoas se encontram e falam um pouco dessa situação. Alguns ex-circenses querem continuar fazendo o que faziam, outros procuram novas formas de subsistência e de expressão. E através disso eu acho que o espetáculo discute um pouco sobre essa questão da velocidade do mundo, a velocidade das coisas e como a gente se coloca nisso, em um conflito entre o que essa velocidade exige de nós e às vezes o que nós desejamos para nós mesmos. O Grupo Z de Teatro surgiu em Vitória, no Espírito Santo, e desenvolve trabalhos que buscam diferentes linguagens e formas de se fazer dramaturgia. O Grupo Z de Teatro é um grupo que surgiu há 19 anos e foi formado por artistas oriundos, alguns do teatro físico, outros oriundos da dança, e que têm uma afinidade estética entre si e que acreditam muito no trabalho de grupo como uma maneira de construir uma pesquisa de linguagem, construir um trabalho no qual realmente acredite. Então, a gente vem trabalhando juntos há 19 anos, claro, ao longo desse tempo, algumas outras pessoas chegaram, mas todas já têm um bom tempo de grupo. Isso forma uma base bastante sólida para o trabalho. E então a gente vem procurando ao longo desse tempo criar e contar histórias que tenham a ver conosco e que a gente acha que fale um pouco sobre o público também. Em São João del Rei, as expectativas não poderiam ser melhores. A gente está sendo muito bem recebido pela cidade. O espetáculo acontece pela primeira vez hoje, mas nós já fizemos aqui em São João uma oficina de dramaturgia, já tivemos intercâmbio com um grupo da universidade e a experiência até agora tem sido muito boa. Então isso cria para a gente uma expectativa também muito legal em relação à receptividade, em relação ao espetáculo.